decides to try a maneuver called a side slip, practically unheard of on commercial airliners, but sometimes used by glider pilots. Pearson has never actually performed a side slip in a glider, but he's attempting one now in a Boeing 767. Here we go. Deja vu, I've just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, so hard when I try to be me. Vamos treinar o Bolt. Usar isso. Se carregar também. Lição de pouso. Duas vezes a velocidade. E a estrela, a estrela. Vamos ver. Consegui. Baixar. Eita. Não. Ah. Tá bom. Vou começar. Vou pegar a estrela. Dessa vez eu acho que eu consigo. Abaixar a velocidade para 1. Abaixar os motores. Dessa vez eu não posso errar. Tem um avião descendo ali. Trem de pouso. Vai. Eita. Não. Quase. Vai. Vai. Para trás. Isso. Freio. Três estrelas. Nem passei. A missão especial. Eu tenho que comprar o avião dessa missão. Ainda não posso comprar. Eu acho que é bombardeio. Mas eu não sei. Olha, tem esse. Ali um estrela. Estrela. E peguei. Agora eu tenho que entrar. Deixa eu passar lá. Não.
Portaaviões. Tem que chegar até o outro. Agora tem mais espaço de piloto do que o outro. Mas é lento comparado com o um checkpoint. Ali tem uma estrela, vou tentar pegar. Esse vídeo eu vou tentar fazer até aquela fase do bombardeio. Eu acho que é de bombardeio, não sei ainda. Aí vocês depois dizem. Falem agora o que vocês acham. Depois eu vejo os comentários. Diminuir a velocidade. Quase. Ele pula. Não. Passei o cidade. Agora bora nesse passeio viagem. Passei o cidade. Esse aqui é mais rápido. Ali tem que chegar. Estrela aí, passei. Propaganda dele. Usar o turbo. Isso é uma missão de contrato. Eu acho que eu tenho que... Não é obrigatório. Eu posso parar quando eu quiser. E eu acho que, pelo que eu me lembre, se eu destruir os balões... Ai... Então, se você gostou, deixe seu like, compartilhe e tchau!